Boa tarde, senhor promotor José Farias. Eu gostaria que o senhor se apresentasse para a gente saber um pouco mais do senhor. Boa tarde. Eu tenho 65 anos de idade, 47 anos de serviço público estadual, dos quais 15 anos na Polícia Militar, como oficial, e 30 anos completa no dia 18 deste mês, daqui a 16 dias, 30 anos de promotor de justiça. Nesses 30 anos de Ministério Público, estou com 22 anos na Promotoria de Meio Ambiente da capital. Sou bacharel em Ciências Jurídicas e Sociais pela UFPB, julho de 82, especialização em Direito, mestrado em Desenvolvimento e Meio Ambiente e doutorado em Psicologia Social. No meu doutorado, tudo na UFPB, a pesquisa foi a implementação da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Eu fui trabalhar numa pesquisa empírica. A minha pesquisa de doutoramento contou com cinco estudos, sendo um qualitativo com grupos focais, de estudantes universitários, grupo focal com 12 catadores no sertão da Paraíba, grupo focal com garis, grupo focal com professores do ensino fundamental, grupos focais com o pessoal de saúde da família, endemias e ambiental. Agentes de saúde da família, endemias ambientais. Eu trabalhei com 22 municípios, foram nove grupos focais, com o resultado dessa pesquisa qualitativa, que foi analisada com o Alcest, uma ferramenta francesa, e a partir daí eu construí dois instrumentos de pesquisa quantitativa, sobre atitudes das pessoas que geram o resíduo sólido e o outro sobre os afetos dessa pessoa frente ao resíduo sólido. E apliquei esses instrumentos em 22 municípios com 2.622 pessoas. A partir daí, eu passei a ter um conhecimento profundo e amplo sobre o comportamento humano ligado à gestão de resíduos sólidos. Normalmente, quando a gente fala em políticas públicas, a gente só se liga, quem é da parte do direito, só se liga no instrumento jurídico, a lei. Acontece que a lei não transforma absolutamente nada. Por quê? Porque todos os comportamentos em qualquer área da sociedade desajustados ou inadequados precisam ser tratados com educação para mudança desse comportamento. Então, a lei apenas mostra um caminho, sinaliza, mas é necessário um trabalho de profissionais de várias áreas para que a política pública se concretize. E aí a gente mostrou várias deficiências e causas da ineficácia da legislação que trata da Política Nacional de Resíduos Sólidos, da 12.305, que agora, em agosto, completa 11 anos e continua no papel. Esta é o resumo da minha história. Trabalho com erradicação de lixão na Paraíba desde 2005, aliás, desde 2002, quando atuamos em parceria com o Dr. Antônio Ervilho, do Ministério Público Federal, para erradicar ou fechar o lixão do Roja e edificar o aterro sanitário para a região metropolitana.
volto a trabalhar com isso para apoiar os outros municípios paraibanos, promotores de meio ambiente do estado da Paraíba, em 2005. E retomo em 2009, quando o Ministério Público da Paraíba apurou o seu primeiro projeto estratégico, que na área ou na linha do ambiental, uma das políticas públicas prioritárias escolhidas pela população dos municípios, numa pesquisa realizada pelo Ministério Público e pelos próprios promotores de meio ambiente, foi a erradicação de lixão. Então, a gente passou a trabalhar com isso, mostrando, difundindo as ações e instrumentos da Política Nacional de Resíduos Sólidos para todos os prefeitos do estado da Paraíba em audiências públicas. A partir de junho de 2010, em todas as micro-regiões do estado. Então, a gente esteve em Catolé do Rocha, Sousa, Cajazeiras, Itaporanga, João Pessoa, Campina Grande, Guarabira, mostrando, reunindo prefeitos, secretários municipais e mostrando como fazer a política nacional, como implementar. Mais recentemente, 2018, o Procurador-Geral de Justiça do Estado da Paraíba, o chefe do Ministério Público Estadual, retomou essa política agora numa atuação mais coercitiva. Então, nós mostramos aos prefeitos que eles estavam praticando crime. Dois crimes, um crime ambiental, do artigo 54 da Lei dos Crimes Ambientais, com a liberação ou a disposição de resíduos sólidos urbanos a céu aberto, ou lixões, e crime de responsabilidade, porque estavam deixando de dar eficácia à lei federal, e também improbidade administrativa. Foi negociado com cada prefeito, cerca de 170 e tantos, 180 municípios, a não mandar mais lixo para os lixões, sob pena para não serem processados criminal e civilmente. Os prefeitos, a maioria, mostrou que para mandar. Aí, mais uma parte, cerca de. Em um resumo, a política na rede sólida, na Paraíba e no Brasil, não avançou nesses 11 anos absolutamente nada. Não avançou por vários motivos. Um deles é a falta de capacitação nos municípios de pessoas, de servidores, com conhecimento e habilidade suficiente para fazer a implantação. Mas o principal motivo é a falta de decisão política, a vontade política dos prefeitos. Em termos práticos, o senhor disse, o senhor falou que o Ministério Público tem agido junto com os prefeitos, junto com os órgãos públicos, para fazer a implementação da correta forma de destinar os resíduos. Essa parte da educação, o Ministério Público, ele faz campanhas, eles incentivam escolas, como é que funciona para disseminar isso? O Ministério Público, por eu ter me especializado no tema, o Ministério Público, desde 2010, colocou à disposição dos municípios a nossa expertise para ensinar os municípios a implementar. É multidisciplinar a implementação da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Você precisa adequar o município para a coleta.
Eu estou falando em estrutura, caminhões, carroções, unidade de gerenciamento integrado, que é uma base em que você possa ter, na mesma planta, um pátio de compostagem, uma unidade para disposição de rejeitos, uma célula de aterro sanitário e um galpão para triagem. Então, tem essa parte física que é a obrigação das prefeituras. Toda prefeitura tem que fazer e elas não estão fazendo. Da parte da prefeitura, ainda precisa incluir os catadores, qualquer que seja o sistema de coleta, o sistema de tratamento. O município pode ter 3, 4 sistemas de tratamento, não tem problema, mas tem que ter a coleta seletiva, é obrigatória, e a inclusão do catador nesse sistema de coleta, qualquer que seja o sistema de tratamento. Nessa parte dos catadores, para coletas, para que eles sejam incluídos, eles têm que ser remunerados pela prestação de serviço ao município para coletar o reciclável, que é dele. Então, eles precisam do galpão para triagem, precisa que a coleta seletiva esteja implementada e que ele seja remunerado. Por quê? Porque a Constituição Brasileira não permite trabalho gratuito, isso é escravidão. E a coleta seletiva, a separação, a coleta seletiva pressupõe separação prévia pelos geradores, ou seja, por cada domicílio. Essa parte é a parte da educação, que é o município que tem que fazer. E o município tem instrumento para fazer. O município tem Secretaria de Meio Ambiente, tem departamento, mínimo departamento de coleta de resíduo. O município tem professores e o município tem os agentes ambientais, de endemias, que estão de casa em casa. O que nós fizemos foi mostrar ao município, primeiro, ensinamos os municípios a fazerem o plano de gestão integrada de resíduos sólidos, uma obrigação legal que devia estar pronto até o dia 2 de outubro, 2 de agosto de 2012. A maioria dos municípios da Paraíba não fez, a maioria dos municípios brasileiros não fez. E os estados brasileiros fizeram fora de prazo, inclusive da Paraíba, que nem está pronto ainda. João Pessoa fez em 2014. O ano passado ela fez uma adequação, mas não implementou. Segundo, tem que ensinar as pessoas nas escolas, ou seja, tem que ensinar os professores e ensinar os agentes de saúde, endemias e ambientais, para que eles sejam multiplicadores. O Ministério Público fez isso em 32 municípios entre 2010 e 2013. Em 32 municípios. Por quê? Porque foram os municípios que voluntariamente quiseram. Voltou a oferecer agora em 2018, 2019, quando obrigou os municípios a fazer. Colocou novamente à disposição. Poucos municípios querem fazer. Cabedelo, aqui próximo, tem uma sentença judicial transitada em julgada desde 2010, há 11 anos, obrigando a implantar a coleta seletiva. Até hoje não implantou. É difícil? Não é. É trabalhoso, mas não é difícil. Mas, se você não fizer a lição de casa, ou seja, ensinar de casa em casa a separar, e é fácil separar em 3, se você não fizer isso, e depois exigir que as pessoas separem, inclusive impondo multa, porque a própria lei diz que, primeiro, tem que ter a cobrança do serviço. O serviço de coleta tem que ser remunerado. Segundo, tem que ter a obrigação da separação prévia para ter coleta seletiva. E tem que ter a coleta ativa. Mas os municípios não querem fazer. Não querem. É uma questão de decisão política. Porque eu afirmo, porque eu já trabalhei com todos os prefeitos da Paraíba.
E a gente conta nos dedos, não dá uma mão àqueles que quiseram fazer. É muito simples, não precisa ser um gênio para entender o que precisa fazer. Agora, os municípios não querem fazer. Essa é a verdade. E Cabedelo mesmo agora criou um grupo de trabalho. Eu fui convidado para participar desse grupo de trabalho. Ele seria coordenado pelo secretário de Meio Ambiente Cabedelo. Nós, na primeira reunião, e com a participação do professor do IFPB, essa tem sede lá no município, mas já houve duas ou três reuniões, desde a primeira reunião que eu digo, olha, para isso dar certo, quem tem que coordenar essas reuniões é o prefeito. Porque se o prefeito não se envolver, nenhuma secretaria vai se envolver. Se a secretaria não se envolver, nenhum funcionário público vai se envolver. Se a população vê que a gestão municipal não está envolvida, ela não vai fazer a separação. Nós estamos trabalhando com comportamento humano. Comportamento humano, ele é aprendido para ser condicionado. Se não for assim, não muda. Se não for assim, não muda. Se o prefeito não estiver à frente e vestir a camisa e ele mesmo coordenar todo o trabalho, não vai acontecer a coleta seletiva. Essa é a realidade do Brasil. Concordo. Essa resistência à coleta seletiva e ao descarte, a fazer uma estrutura adequada para os resíduos, o senhor encontra ela também aqui em João Pessoa? Aqui, a João Pessoa e Campina Grande são os piores, porque o plano municipal de gestão de resíduos já prevê a coleta seletiva. João Pessoa mente e engana. A administração pública de João Pessoa, todos os prefeitos e todos os superintendentes da Enlu, mente e engana o povo dizendo que aqui tem coleta seletiva quando nunca teve. E vem com a história de Acordo Verde. Acordo Verde é pessoas de uma determinada rua que decidiram para aquele catador entregar. Isso não é coleta seletiva. A própria lei define o que é coleta. Coleta é um serviço público essencial, que é de competência do município, que é de interesse local. E é seletiva, esse adjetivo é quando a população separa para entregar. Então, se você separa na sua rua, o catador vai na sua porta e pega e leva, e a prefeitura não está pagando pelo serviço dele, nem esse serviço dele é organizado, cronologicamente organizado e remunerado, isso não é coleta seletiva. Isso é engodo de político mau caráter que tem no Brasil, tem João Pessoa, tem Campina Grande, e continua tendo. É engodo. Se você procurar as associações e cooperativas de catadores da Paraíba, nenhuma até hoje recebeu apoio do poder público. Não é quem tinha, não. Por quê? Porque eles são trabalhadores, eles precisam ser remunerados pelo que fazem. Eu vou dar um exemplo. Eles contratam até sem licitação e vão brigar na justiça para manter o contrato. As grandes empresas como Limpiporte e outros, você conhece a realidade aqui. E eles pagam por tonelada para coletar de porta em porta e levar para Aterro Sanitário. E lá paga por tonelada para enterrar. O que se está dizendo, e que a lei deixa bem claro, é que ele tem que pagar a mesma coisa ao catador. Na sua casa, você tem a obrigação de separar em dois ou três. Eu digo dois ou três, porque na cidade, até 30 mil habitantes, 50 mil, dá para separar em três para fazer compostagem. Nas grandes cidades, como João Pessoa e Campina, não dá. Então, você separa em dois. O lixo molhado, que é o resíduo orgânico mais o rejeito, para ir bater o sanitário. Você entrega à empresa coletora. E o reciclável, aquele material inorgânico que é limpo, para entregar aos catadores. Se você não tem o catador pegando na sua porta, você coloca e os caminhões levam tudo.
Você não está pagando a empresa para coletar e transportar o reciclável? Por que você não paga o mesmo preço ao catador que vai na sua porta pegar? Tem mais, a lei ainda disse, tanto a 12.305 quanto a 8.666, a das licitações, que você pode contratar a associação ou cooperativa de catadores para fazer essa coleta sem licitação. Pergunto, por que não contrata? Aqui tem uma associação com 250 catadores, uma delas, as Tramares. Nessa época de pandemia, eles passaram fome e a prefeitura não o acolheu. Então, eu afirmo e reafirmo que as prefeituras não fazem a implementação das ações da Política Nacional de Resíduos Sólidos, especialmente a coleta seletiva universalizada, com a integração dos catadores organizados no sistema de coleta, por mau caratismo dos políticos governantes. Mau caratismo. Entendo. Eu tive a oportunidade de colaborar com alguns processos da SUDEMA e vi mesmo que um dos maiores infratores nesse caso dos resíduos sólidos são as prefeituras mesmo. Em questão de lixões e de aterros indevidos, né? De sem licença, prejudicando o meio ambiente. Eu queria saber como é feita a fiscalização das demandas por parte do Ministério Público nessas questões. Veja bem, o Ministério Público, apesar de ser chamado fiscal da lei, não tem exercício de poder de polícia, não tem poder de polícia administrativa. O Ministério Público não pode chegar lá e autuar e multar. A SUDEMA tem, mas a vida toda a SUDEMA também se omite. A SUDEMA sequer, em 42 anos de existência, fez um concurso público. A SUDEMA tem técnicos de péssima qualidade que se submete a trabalhar por portaria ganhando 2, 3 mil reais. Então, isso é um problema. São os órgãos ambientais, tanto da SUDEMA como da Prefeitura de João Pessoa também. Agora, eles veem isso há muitos anos, vão lá, autuam e acabou-se. Só que também tem um outro problema. O IBAMA tentou ser mais efetivo e não contribuiu para a solução. Deixa eu voltar à história. Em 2005, eu promovi um seminário no Hotel Tambaú, com todos os promotores de meio ambiente da Paraíba. Toda a cidade tem um promotor de meio ambiente, que tem a promotoria que é na comarca. Ele é promotor do meio ambiente de todos os termos judiciários da comunidade. Reunimos eles, o pessoal da SUDEMA e o PESIBAMA, e passamos um dia discutindo. Chegamos à conclusão de como o Estado era. Todas as cidades tinha e tem lixões. A SUDEMA ficava com uma parte do Estado, e o IBAMA fiscalizava outra parte, autuava e mandava para o Ministério Público, que era exatamente para a gente chamar as prefeituras e tentar fazer os ajustamentos de conduta. A SUDEMA fez a parte dela, o IBAMA pega os termos, as autuações, e manejou a ação civil pública contra as prefeituras. Resultado: as prefeituras, são mais de 50 ações civis públicas condenando as prefeituras, a multa lá em cima, e não obrigou a prefeitura a fazer nada, apenas construir aterros sanitários. Prefeitura, município com até 30 mil habitantes, não precisa de aterro sanitário. Aterro sanitário é uma política ultrapassada e cara. Aterro sanitário é para grande quantidade de rejeito, como é João Pessoa e Campina Grande, por exemplo.
Mas quem tem pouco rejeito a 2035 diz que você faz uma unidade de gerenciamento. E lá tem uma célula. Então, o IBAMA, nós conseguimos, em 2018, em 2019, nós conseguimos com o ministro de Meio Ambiente e o presidente do IBAMA, Nacional do IBAMA, que todas as multas que estão naquelas ações civis aqui na Paraíba contra as prefeituras fosse utilizado pela própria prefeitura o valor da multa para fazer a sua adequação em vez de pagar ao IBAMA. Nem isso funcionou. No caso, o senhor está falando que eles preferem a conduta é mais voltada para aplicação de multas do que reparação dos danos. É isso? Isso. No caso, o IBAMA. O IBAMA foi assim. A SUDENA nem isso, que a SUDENA nem pediu a reparação de dano, nem executou as multas. A SUDENA se omitiu até hoje por completo. Entendi. O senhor falou dessas ações civis públicas. Tem mais ações civis públicas tramitando no MP nessas questões de resíduos sólidos? Não entendi. Há ações civis públicas em relação aos resíduos sólidos. Elas são recorrentes no Ministério Público? Ah, nós não estamos promovendo a ação civil pública para obrigar os prefeitos a fazerem. Por quê? Porque foram feitas no passado. Eu dei um exemplo logo no início. Cabedelo tem uma sentença há 11 anos, transitada em julgado e não cumpre. Então, nós achamos que é temos que ensinar a prefeitura que quiser fazer. Agora, estamos responsabilizando o prefeito por crimes ambientais, tem mais de 50 ou 60 já denunciados na Paraíba, por crime até os que têm um mandato até dezembro, por crimes ambientais e por improbidade administrativa. Então, agora estamos esperando condições para reuniões presenciais com esses prefeitos, para que a gente volte a exigir dos novos prefeitos que cumpra a sua parte. Entretanto, todos os prefeitos que aceitaram, mais de uma centena de prefeitos, não mandar lixões, não fez o dever de casa, está mandando tudo para o aterro sanitário. Tem prefeitura mandando, como Cubati, por exemplo, os da Mataú, de Picuí para frente, mandando para Campina Grande. São mais de 100 quilômetros. Imagine transportar resíduos sólidos, principalmente rejeito, a 100 quilômetros de distância. Isso é malversação de dinheiro público. A gente está mandando todo o tempo. Então, por que eles não fazem? Falta decisão política, falta conhecimento, pouco e provavelmente. Por quê? Porque a história brasileira mostra isso. Desvio de recursos. O que você quer? Duas fontes boas para desviar recursos dos municípios é lixo e transporte. Lixo e transporte. E a Então, ação lixo e transporte. Por quê? Como é? não travou aqui. Pode continuar. Veja, uma pessoa coleta por dia cerca de 800 a 1.000 toneladas. É 1 quilo por habitante, a média. Se você coletar de todos os habitantes de uma pessoa, você vai coletar 800 toneladas por dia. Mais a varrição, mais a poda de árvore,
vamos chegar a mais 50%, 1.200 toneladas por dia. Você sabe quanto João Pessoa enterra por dia, segundo as contas da Prefeitura para o Tribunal de Contas? 2.200 toneladas por dia. A Prefeitura de João Pessoa não coleta mais de 1.200 toneladas por dia. Como é que enterra 2.200? Então, fica difícil da gente medir e mostrar que tem desvio de recursos. Você está entendendo por que o lixo é tão difícil de fazer o certo? Porque o certo é menos custo, menos poluição, menos desperdício de recursos naturais, mais economia e inclusão de catadores, ou seja, inclusão de pessoas hipossuficientes no mercado de trabalho e, consequentemente, de consumo. É por isso que não interessa a quem está momentaneamente na Enlu, por exemplo, na prefeitura. Não interessa. Entendi. Então, é questão mais de interesse para que eles tenham como tirar o dinheiro público, desviar de alguma forma. É isso que o senhor está dizendo? Sim. Entendi. E também o senhor, só para ver se eu entendi direito, que teve umas partes que falharam. O senhor tratou de que a ação civil pública não está sendo eficaz, porque mesmo quando tramitada em julgado, não, eles não estão cumprindo, e que acha melhor responsabilizar o prefeito por isso. Aí é uma outra questão. Sim, eu disse isso. Ações civis públicas ambientais, especialmente na Paraíba, demoram um século. Eu tenho ações em tramitação com 27 anos de tramitação. Eu tenho ação civil pública em execução há 20 anos. Há 20 anos. Porque o judiciário paraibano, ou por não deter competências necessárias para o julgamento adequado das ações civis públicas ambientais, ou por desinteresse mesmo, ou por interesses não confessáveis, não julga as ações civis públicas. Quando julga, a gente tem dificuldade de executar. Eu vou dar um exemplo. Nós temos uma ação civil pública para retirar uma floricultura na Beira Rio. Beira Rio é Epitácio Pessoa. Vou pensar. É na Epitácio Pessoa. Tem uma logo depois do Rio Javaribe. Ela está na área de preservação do Rio Javaribe. Desde 2001, a gente tenta executar uma sentença transitada em julgado e não consegue, para tirar uma floricultura que tem ali. Então, a ação civil pública no estado da Paraíba, para o judiciário da Paraíba, não tem eficácia. Porque o próprio judiciário não faz nenhuma questão de cumprir suas decisões. Essa é a realidade. Então, a gente entende que é mais eficaz processar criminalmente o gestor público e por improbidade administrativa. É assim que o Ministério Público, não só o da Paraíba, o Ministério Público brasileiro, nessa área de resíduos sólidos, decidiu. Porque esse problema não é só da Paraíba. Ações civis públicas, mais de 60 prefeituras. Eu vou dar um exemplo. Pilar, aqui pertinho. Pilar é uma cidade pequena. Eu implanto coleta seletiva universalizada em Pilar em 30 dias. Em 30 dias. Nós nos oferecemos para fazer isso. E a prefeitura de lá não quis. Não quis. Nós fomos lá, fizemos reunião, audiência pública com professores, fizemos tudo o que a gente queria, mas na hora de começar o trabalho, desapareceu todo mundo de lá. Tem mais um detalhe. Isso foi em 2012. A prefeita de lá, que é a mãe do deputado Agnaldo Ribeiro, era ela na época, já tinha conseguido uma
condenação para o município na Justiça Federal de uma ação do IBAMA. O IBAMA foi, autuou, promoveu a ação civil, foi condenada a implantar a coleta seletiva, a dar destino adequado e mantinha lixão. Mantém ainda hoje. Ou seja, uma sentença da Justiça Federal em Pilar, há 11 anos, não tem eficácia. Você está entendendo por que a gente evita a ação civil pública para isso? É o caso de Pilar, é o caso de Monteiro, é o caso de Sumé, é o caso de Cabedelo. São 50 a 60 municípios da Paraíba que têm ações civis. Só que essas ações, na Justiça Federal, Cabedelo é na Justiça Estadual, mas há mais de 50 na Justiça Federal, não se executa, não tem eficácia. A Lagoa Nova tem, Solidade tem, não anda. Entendi. E quantas ações penais nessa área? Como é que funciona? Ação penal é porque os prefeitos, a competência para processar é do Procurador-Geral de Justiça. Então, foram chamar todos os prefeitos. Então, o prefeito podia provar que já fazia adequado. E esse adequado deles era encaminhar para os aterros sanitários. Ou seja, do ponto de vista da lei 12.305, ainda está inadequado, mas o Ministério Público da Paraíba estava aceitando como adequado, no primeiro momento que ele mandasse tudo para aterro sanitário, desde que não mandasse para um lixão, disposição a céu aberto. Alguns não aceitaram, então tem uns 50 denunciados. Outros aceitaram, assinaram o acordo de não persecução penal e o acordo de não persecução por improbidade administrativa, dois acordos, mandaram, fizeram um contrato com um aterro sanitário e nunca mandaram resíduo para lá. Foi só para enganar o Ministério Público. Esses também foram verificados depois e estão denunciados. Alguns terminaram o mandato, essa ação penal vai para o primeiro grau. Lá o promotor acompanha. Só que a gente vai ter que fazer tudo de novo. Por quê? Porque essa fiscalização tem que ser permanente. E por que tem que ser permanente? Porque a SUDEMA não funciona. A SUDEMA da Paraíba não funciona, nem para licenciar, nem para fiscalizar. É por isso que o Ministério Público tem que fazer essa fiscalização e a gente está indo nos locais. Tem engenheiro nosso que vai lá, faz a vistoria e faz o relatório. É com tem um núcleo de persecução criminal que é assessoria do Procurador-Geral. Esse núcleo é quem faz essa fiscalização. Entendi. E como é que os cidadãos podem acionar o MP para fazer denúncia nesse sentido? Não precisa de denúncia. O MP já sabe tudinho. Todos os prefeitos que não estão cumprindo estão sendo processados. É mais de uma centena de prefeitos já na Paraíba. Procurar o Ministério Público para noticiar um fato que o Ministério Público já conhece, eu acho que é perda de tempo. Agora, o que o cidadão pode fazer é mobilização para exigir da prefeitura e articular do prefeito, que é ele o responsável, que ele implemente as ações e os instrumentos da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Ou seja, a gente já está vendo que a responsabilização judicial não está surtindo efeito. Então, precisa-se partir para a responsabilização política. E essa responsabilização política é em cada município a própria população, ou seja, o exercício da cidadania participativa. Só que nós temos um detalhe. Se o cidadão nos municípios é mal educado e joga lixo em qualquer terreno baldio, você acha que ele está preocupado em adequação nesse tema? Não está, infelizmente. Isso. Foi por esse motivo. Questão,
Primeiro é falta de educação. Falta de educação do político, falta de educação da população. E aí só tem um caminho: educação. É por isso que a gente ensina a educar as pessoas, aos municípios. Só que os municípios não querem. Provavelmente a lei do menor esforço deixa como está. Entendi. Foi por esse motivo também que eu escolhi essa política pública, porque aqui no bairro, por exemplo, todos os terrenos baldios são feitos de lixão, botam um lixo, E não descarta. é culpa do. E não é culpa da administração municipal. É da própria população, que é ela que coloca lá. Tem mais. Quando a Secretaria de Meio Ambiente dos municípios vai fiscalizar, os vizinhos se calam. Eles ligam para tirar o lixo que está lá, mas não dizem quem está colocando o lixo. Se você tira, no dia seguinte já tem lixo de novo. Entretanto, o carro passa 3 vezes por semana na rua. Esse é o problema. É falta de educação. E para esse problema não é uma ação judicial que vai resolver. No caso, a implementação dessa educação, o senhor acha que se daria de qual forma? Qual seria a melhor forma de implementar isso? A gente ensina aos municípios, pega na mão e vai fazer. Teve município da Paraíba, que nós, com 12 mil habitantes na zona urbana, 12 mil na zona urbana, 4 mil domicílios. Capacitamos os professores, capacitamos os agentes de endemia, agentes de saúde, da família e os agentes ambientais. Ensinamos nas escolas e de casa em casa, mobilizamos toda a comunidade, 12 mil pessoas. Em 90 dias, implantamos coleta seletiva com 95% de adesão voluntária na primeira semana, da separação. Porque se só tem coleta seletiva, se ensinar as pessoas a separar. Se as pessoas separarem, aí você tem coleta seletiva. O problema é que quando mudou o prefeito e mudou logo em seguida, o outro prefeito desmanchou tudo que o anterior tinha feito. É uma questão de gestão. É simples. Agora, como fazer? Vamos lá. É simples. Você separa o lixo em casa? Não Sim. precisa responder. É uma pergunta retórica. Se as pessoas não separam para entregar o catador, elas respondem que não separam. 90 e tantos% das pessoas que a gente faz audiência pública, e eu faço essa pergunta, mais de 90% dizem que não separa. E a gente mostra, você separa. Inclusive, a maioria das pessoas com quem eu faço as audiências públicas são os professores do ensino fundamental. A menor audiência pública tem 120 pessoas, a maior tem 800. E a gente consegue transmitir. Elas dizem que não separa. Aí eu pergunto, veja como é simples. É simples, muito simples. Na sua casa tem cozinha? Tem. Toda casa tem cozinha. Toda casa gera resíduos na cozinha. Casca de fruta, casca de verdura, resto de comida. E faz o que com isso? Tem um depósito em cima da pia, ao lado, embaixo da pia, mas tem um depósito para esse tipo de resíduo. É o que o povo chama do lixo molhado. Aí eu pergunto: na sua casa tem sanitário? Tem. Toda casa tem sanitário. Dentro de casa, no final do quintal, não interessa onde, mas tem um sanitário. Aí eu pergunto: nesse seu sanitário, quando você usa papel higiênico, cotonete, absorvente feminino, o que é que você faz com isso? Leva para o lixo da cozinha? Não. Tem um depósito também no sanitário para esse tipo de lixo. As pessoas, mais de 90%, responderam que não separam, mas separam em dois: o lixo do sanitário e o lixo da cozinha. E por que eles não separam? Porque é o que a gente chama na psicologia de comportamento condicionado.
Ele faz isso desde criança, ele não precisa pensar se separa ou não. Ele já faz naturalmente. Quando você vai no sanitário que usa o papel higiênico, você não pensa, eu deixo aqui, eu levo para a cozinha. Não, é automático. E o que a gente precisa? Ensinar as pessoas para implantar a coleta seletiva. Dois comportamentos têm que mudar. O primeiro comportamento é porque se você estiver na cozinha e o óleo secar, o azeite secar, o vinagre secar, você coloca aquele material junto com o lixo da cozinha. Aquele material é reciclável. É o papel, o papelão, o plástico, o vidro, o metal, esse é reciclável. Não coloque, não misture com o lixo da cozinha, bote num outro saquinho. A mesma coisa no banheiro. Quando seca, quando acaba o shampoo, condicionador, aí as pessoas pegam aquele volume e mistura com o lixo do banheiro. Não misture. Então, você já separa em dois. A gente ensina, separa agora em três. Por quê? Porque o que for, plástico, papel, papelão, metal, vidro, e metal, as latinhas, principalmente. Não misture nem com o lixo da cozinha, nem com o do banheiro. Entrega numa terceira sacola. Se você acha que é difícil a pessoa aprender e fazer isso, não é, minha santa. Isso é a coisa mais simples do mundo. Você só precisa estar lá ensinando e exigindo que faça. Você não separou o seu lixo? Não. Pois a coleta pública não leva o seu lixo. Isso está previsto na lei. E o outro comportamento precisa mudar. É porque a gente separa, pelo menos dois em casa, o da cozinha e o do banheiro, mas na hora de botar para fora, para o caminhão da coleta pegar, a gente junta. Não. Você separa em três e bota os três separados. Dois o caminhão vai levar e um é o catador que pega. Só isso. Você acha que dá trabalho ensinar isso? Dá trabalho fazer isso? Não fazem porque não querem. Não fazem porque não querem. Isso é comportamento. Você só muda o comportamento das pessoas ensinando e exigindo que façam. Isso é como criança. Se a criança aprende, porque os adultos não aprendem? E tendo uma sanção. Olha, se você não fizer, tem a sanção. O seu lixo não vai levar, você vai pagar a multa. Então, tem isso previsto na lei. Por quê? Porque a Política Nacional de Resíduos Sólidos exige que seja adotado o plano municipal por lei. E essa lei tem que prever o pagamento pelo serviço e as multas para quem não atender aquilo que o poder público está determinando. Só isso. É a coisa mais simples do mundo. Não dá certo, e eu repito, por desonestidade dos agentes públicos. Não é porque é complicado, não é porque é trabalhoso, não é porque é caro. Tem mais um detalhe. Eu te garanto que todos os municípios que hoje têm lixão, se implantarem de forma correta a separação e a coleta seletiva, vão diminuir a despesa que tem hoje com resíduo. Porque hoje ele paga para transportar, para enterrar aquilo que pode gerar dinheiro para os trabalhadores. Hoje ele paga mais caro. Se a prefeitura, vamos dizer assim, ela entender esse sentido e quiser implementar, então ela entra em contato com o Ministério Público para fazer essa parceria? Não, não. A gente está fazendo um trabalho voluntário desde 2010, ensinando a gente. Mas a prefeitura pode apenas pedir a nossa orientação. Aliás, isso já foi divulgado por escrito. A gente tem um termo de referência já distribuído com toda a prefeitura. Faça desse jeito, passo a passo. Então, é a prefeitura contratar ou usar seus próprios funcionários, capacitar para fazer. O que o Ministério Público faz é capacitar o pessoal da prefeitura que queira para implementar. Só isso. Mas a gente não faz por eles, não. Nós não temos essa obrigação institucional de substituir a administração municipal. Entendi. No caso, seria mais para orientar mesmo, né? É? No caso, o Ministério Público agiria na forma de orientar a prefeitura. A gente orienta, a gente ensina a fazer,
Agora, a gente não faz pelo município, Entendo. não faz. Isso. Eu gostaria de agradecer ao senhor pela sua disponibilidade, pelo empenho nas questões ambientais também. É importante ter alguém que realmente queira fazer a mudança nesse sentido, no, principalmente na questão de resíduos sólidos, que a gente vê que é negligenciada atualmente. E agradecemos sua participação. E eu queria saber se o senhor tem alguma outra colocação para dizer acerca desse tema. Só última colocação. Nenhuma política pública será executada de forma adequada sem a participação da população. Para isso, é necessário que os estratos sociais mais qualificados pelo conhecimento, e eu estou me referindo, obviamente, às universidades, saírem dos muros para conscientizarem a população, mobilizarem a população para que ela exija do poder público a abertura adequada para a participação popular. Em outras palavras, em todos os municípios, nós temos aquelas andorinhas que estão tentando fazer alguma coisa. A gente precisa, enquanto universidade, levar nossos professores, nossos estudantes, ou através de núcleos de pesquisa, ou através de núcleos de extensão, para os municípios, para mobilizar essa população, para que ela possa exigir, não só no caso do resíduo sólido, mas no caso dos efluentes sanitários, a coleta e tratamento, no caso de todas as políticas públicas, se não for exigida pela população, não vai acontecer. O maior engano que se tem no Brasil, e é mais uma vez, falta de competência, falta de habilidade e desonestidade política, a gente querer elaborar políticas públicas em gabinete, colocar num processo legiferante e esperar que ela aconteça. Isso é desonestidade, não vai acontecer. A gente vai fazer uma lei que vai ser apenas mais uma lei que vai ser cumprida. Tem que funcionar, a gente tem que exigir dos gestores públicos que toda a política seja construída a partir da população. Por quê? Porque a política é para ela e vai ser executada por ela. Nenhuma política pública vai funcionar se você deixar a população de fora. Isso é desonestidade política. É entender que o gestor público sabe o que é melhor para o povo. Quem sabe o que é melhor para o povo é o próprio povo. Então, tem que combinar com ele. Na sociologia, tem um termo que é muito comum e se aplica adequadamente às políticas públicas, é do pertencimento. Na hora que a política pública é elaborada com o povo vai se sentir, a população vai se sentir pertencendo àquele projeto e aquele projeto lhe pertencendo. Então, se eu participei da decisão política de implantar a coleta seletiva, eu vou participar. Agora, se ela vem imposto de cima para baixo, eu não vou fazer. Isso é em todas as políticas públicas. Então, não adianta. Você vê, nós temos os conselhos de direito da criança. Quais são os que funcionam? E antigo, porque eu trabalhei para a implantação de Conselho de Direito da Criança desde 95. Ou seja, há 26 anos que eu trabalhei nisso. E a gente não vê eles funcionarem. Por que não funciona? Porque o Ministério Público exige, o prefeito escolhe meia dúzia de gente ligada a ele, está ali o conselho. Teoricamente formado, mas por pessoas que não têm compromisso nenhum com aquela política pública. A mesma coisa do idoso, a mesma.
Toda política pública, se não partir de uma ampla discussão com a população, ela não vai funcionar. Não é de outra forma que a política de resíduos sólidos vai funcionar no município. Tem que ter discussão ampla com a população, da população. Aí você vai ver resultado. Parabenizo pela iniciativa. Não sei qual o público-alvo dessa nossa conversa, mas todos os segmentos organizados, igrejas, podem começar esse trabalho dentro da igreja e para fora. Escolas podem começar esse trabalho dentro da igreja, da escola e para fora. Vamos dar um exemplo na Universidade Federal da Paraíba. Tem um professor, ele fez doutorado em engenharia civil nessa área de gestão de resíduos sólidos na França, e me procurou quando ele chegou lá pelo ano 2011, salvo engano, 2012, por aí. E ele entrou na universidade a partir de um trabalho voluntário para trabalhar com resíduos sólidos. E eu te pergunto, na Universidade Federal da Paraíba, nós temos entre docentes, discentes e servidores cerca de 40 mil pessoas. Imagina se tivesse esse trabalho de reeducação para a separação do resíduo dentro da Universidade Federal da Paraíba, dentro do UNIP, dentro do IESP, e levassem isso para suas casas, a gente mudava muita coisa. Mas nem dentro da universidade isso acontece. E por que não acontece? Esse é nosso recado. Gente, as pessoas que têm mais conhecimento têm que ter proporcionalmente mais compromisso com a mudança do comportamento desajustado, principalmente para o meio ambiente. Se nós fizermos essa reeducação a partir das universidades, a gente ganha a sociedade. Não espere que dentro de um gabinete de uma prefeitura isso vai funcionar. Não vai. Tem que chegar lá. Tem que chegar lá através das universidades, através das igrejas, através das associações, através das fundações, através da sociedade civil organizada. Mas vim de lá não vem. Parabéns, continua em frente. Só para lhe informar, o público, a sua maioria é de igreja, de vários lugares do Brasil e do mundo, né, que vai ser também visto por pessoas de outros países. E a gente vai colocar ele no YouTube. Então, quando for colocado lá, aí eu lhe informo para o senhor também ter acesso, tá bom? Tá bom, agradeço, estou sempre à disposição. Eu vou enviar para o senhor um termo, que é para poder a gente poder usar esse vídeo, né? E quando for, hoje mesmo eu vou enviar, aí o senhor pode assinar e mandar em foto, que já tá bom, tá bom? Tranquilo, combinado. Tá bom? Agradeço demais, aprendi muito hoje e estou bem mais esperançosa também em saber que tem pessoas engajadas nesse sentido e em melhorar essas questões. Eu já estou com pelo menos 15 anos nesse tema e não pretendo largá-lo. Fico feliz por isso. Tenha uma boa tarde, viu? Boa tarde. Tchau.